O Corvo, by Edgar Allan Poe. Translated by Machado de Assis. Read for LibriVox.org in Portuguese by Leni. Em certo dia, a hora, da meia-noite que apavora, eu, caindo de sono e exausto de fadiga, ao pé de muita lauda antiga, de uma velha doutrina agora morta, ia pensando, quando ouvi a porta do meu quarto um soar devagarinho, e disse estas palavras tais: é alguém que me bate a porta de mansinho? Há de ser isso e nada mais. Ah, bem me lembro, era no glacial dezembro, cada brasa do lar sobre o chão refletia a sua última agonia. Eu, ansioso pelo sol, buscava sacar daqueles livros que estudava repouso, em vão, a dor esmagadora destas saudades imortais, pela que ora nos céus anjos chamam Lenora, e que ninguém chamará jamais. E o rumor triste, vago, brando, das cortinas ia acordando dentro do meu coração um rumor não sabido, nunca por ele padecido. Enfim, por aplacá-lo aqui no peito, levantei-me de pronto e, com efeito, disse: é visita amiga e retardada que bate a estas horas tais. É visita que pede a minha porta entrada. Há de ser isso e nada mais. Minha alma então sentiu-se forte. Não mais vacilo, e desta sorte falo: imploro de vós, ou senhor ou senhora, me desculpeis tanta demora, mas como eu, precisando de descanso, já cochilava, e tão de manso e manso batestes, não fui logo prestemente certificar-me que aí estais. Disse, a porta escancaro: acho a noite somente, somente a noite, e nada mais. Com um longo olhar escruto a sombra, que me amedronta, que me assombra, e sonho que nenhum mortal há já sonhado. Mas o silêncio amplo e calado, calado fica, a quietação quieta. Só tu, palavra única e dileta, Lenora, tu como um suspiro escasso, da minha triste boca sais. E o eco que te ouviu, murmurou-te no espaço. Foi isso apenas, nada mais. Entro com a alma incendiada. Logo depois, outra pancada, soa um pouco mais tarde. Eu, voltando-me a ela: seguramente há na janela alguma coisa que sussurra. Abramos. Ela, fora o temor: eia, vejamos a explicação do caso misterioso dessas duas pancadas tais. Devolvamos a paz ao coração medroso. Obra do vento e nada mais. Abro a janela e, de repente, vejo tumultuosamente um nobre corvo entrar, digno de antigos dias. Não despendeu em cortesias um minuto, um instante. Tinha o aspecto de um lorde ou de uma lady, e pronto e reto, movendo no ar as suas negras alas, acima voa dos portais. Trepa, no alto da porta, em um busto de palas. Trepado fica, e nada mais. Diante da ave feia e escura, naquela rígida postura, com um gesto severo, o triste pensamento sorriu-me ali por um momento. E eu disse: ó tu que das noturnas plagas vens, embora a cabeça nua tragas, sem topete, não és a ave medrosa. Dize os teus nomes senhoriais. Como te chamas tu na grande noite umbrosa? E o corvo disse: nunca mais. Vendo que o pássaro entendia a pergunta que lhe eu fazia, ficou atônito. Embora a resposta que dera, dificilmente lhe entendera. Na verdade, jamais homem há visto coisa na terra semelhante a isto. Uma ave negra, friamente posta, num busto, acima dos portais, ouvir uma pergunta e dizer em resposta que este é o seu nome, nunca mais. No entanto, o corvo solitário não teve outro vocabulário, como se essa palavra escassa que ali disse toda sua alma resumisse. Nenhuma outra proferiu, nenhuma. Não chegou a mexer uma só pluma, até que eu murmurei: perdi outrora tantos amigos tão leais. Perderei também este, regressando à aurora. E o corvo disse: nunca mais. Estremeço. A resposta ouvida é tão exata, é tão cabida. Certamente, digo eu, essa é toda a ciência que ele trouxe da convivência de algum mestre infeliz e acabrunhado, que o implacável destino ha castigado, tão tenaz, tão sem pausa nem fadiga, que dos seus cantos usuais só lhe ficou, na amarga e última cantiga, esse estribilho, nunca mais. Segunda vez, nesse momento, sorriu-me o triste pensamento.
Vou sentar-me defronte ao corvo magro e rudo, e mergulhando no veludo da poltrona que eu mesmo lhe trouxera, achar procuro a lúgubre quimera, a alma, o sentido, o pávido segredo daquelas sílabas fatais. Entender o que quis dizer a ave do medo grasnando a frase nunca mais. Assim posto, devaneando, meditando, conjecturando, não lhe falava mais. Mas se lhe não falava, sentia o olhar que me abrasava. Conjecturando fui, tranquilo, a gosto, com a cabeça no macio encosto onde os raios da lâmpada caíam, onde as tranças angelicais de outra cabeça outrora ali se desparziam, e agora não se esparzem mais. Supus então que o ar mais denso todo se enchia de um incenso, obra de serafins, que pelo chão roçando do quarto estavam meneando um ligeiro turíbulo invisível. E eu exclamei então: um Deus sensível manda repouso à dor que te devora destas saudades imortais. Eia, esquece, eia, ouvida essa extinta Lenora. E o corvo disse: nunca mais. Profeta ou o que quer que sejas, ave ou demônio que negrejas, profeta sempre, escuta. Ou venhas tu do inferno onde reside o mal eterno, ou simplesmente náufrago escapado, venhas do temporal que te ha lançado nesta casa onde o horror profundo tem os seus lares triunfais, dize-me, existe acaso um bálsamo no mundo? E o corvo disse: nunca mais. Profeta ou o que quer que sejas, ave ou demônio que negrejas, profeta sempre, escuta, atende, escuta, atende. Por esse céu que além se estende, pelo Deus que ambos adoramos, fala. Diz a esta alma se é dado em escutá-la, no Éden celeste a virgem que ela chora nestes retiros sepulcrais. Essa que ora nos céus anjos chamam Lenora. E o corvo disse: nunca mais. Ave ou demônio que negrejas, profeta ou o que quer que sejas, cessa, ai, cessa, clamei, levantando-me, cessa. Regressa ao temporal, regressa à tua noite, deixa-me comigo. Vai-te, não fica no meu casto abrigo, pluma que lembre essa mentira tua. Tira-me ao peito essas fatais garras que abrindo vão a minha dor já crua. E o corvo disse: nunca mais. E o corvo aí fica, ei-lo trepado no branco mármore lavrado da antiga Palas. Ei-lo imutável, ferrenho, parece ao ver-lhe o duro senho um demônio sonhando. A luz caída do lampião sobre a ave aborrecida no chão espraia a triste sombra. E fora daquelas linhas funerais que flutuam no chão, a minha alma que chora não sai mais, nunca, nunca mais. End of poem. This recording is in the public domain.